Você já viu a nova atualização do WhatsApp? Com essa atualização, por exemplo, é possível você enviar uma foto para o seu destinatário e essa foto vai ser apagada a partir do momento que o destinatário abrir o arquivo. Dessa maneira, inibe-se que as pessoas fiquem com arquivos de terceiro em seus celulares que possam ser utilizados para fins não benéficos. Quer saber como funciona isso? Então vem comigo. Meu nome é Leandro Santos e você está no canal Celular na Prática. E é isso aí. Bora ver como esse novo recurso do WhatsApp funciona? É muito simples. Primeiramente, você vai abrir o WhatsApp. Digamos que você quer enviar um documento, alguma coisa, você clica na foto aqui ou no clips. Eu quero enviar esse documento aqui, essa foto. Perceba que aqui na parte de baixo aparece esse ícone aqui, ó, com o número 1 e do lado tracejado. Você seleciona ele e envia. O destinatário vai receber esse documento e vai aparecer para ele desse jeito aqui. Ele não vai abrir direto. Vai aparecer o símbolo aqui com o número 1 do lado também. Você clica, vai visualizar o documento normalmente. Porém, ao fechar, perceba que você não consegue abrir novamente. Se no seu WhatsApp não tiver aparecendo essa função, provavelmente ele deve estar desatualizado. Mas é muito simples. Você abre a Play Store, procura pelo WhatsApp. No meu caso aqui nesse celular eu uso o WhatsApp Business. É só clicar nele. Perceba que ele já vem aqui uma opção de atualizar. Basta eu clicar aqui. Uma vez feita a atualização, é só você abrir o WhatsApp de novo e pronto. Essa função já vai aparecer para você. E é isso aí. Espero ter ajudado com esse conteúdo. Até o próximo vídeo. E se você está gostando desse conteúdo, deixe o seu like e se inscreva no canal.